Aham. Ah, o Costeiro deixou o branco, tá lá na frente. Ah, é? Vou buscar mais perto dele. Aí eu falei, aqui eu tô sentindo São Paulo, como é que eu vou fazer? Perguntei, o carro tava parado no caminhão, você falou, não, vai, retorna, e pega sentido do Rio. Uhum. Aí eu entrei aqui no largo do Rio. Tem pedágio? Hã? Tem pedágio? Pedágio? É. Eu saí aqui não, eu não passei pedágio. Não, só aqui não. Mas só aqui não. É isso. Aqui tem radar pra cacete, né? É, ué, Serra da Dourada. É, ué? Já começa a dar uma... É. Comida? Cacete! Ah, tá só o camarim. Achei que tava carregado. Isso que eu ia falar, tá carregado não, pô, vambora. Não, mas... Não, sim, mas de lá pra cá é só descida. Deixa eu descer. Não, carregado tem prato mais não. Olha os carros. Era 440, mas dá pra subir. Carregada aqui puxando o caminhãozinho também. Uhum. Tá vazio. Essa aí tá cara que tá vazio. Hã? Tá cara que tá vazio. Pô, mesmo assim, esse aqui também. Tá escuro. Uhum. Ela vem também pra você. É, ela veio só, pô. É longe. Cara tá perto. Não queria trabalhar. Quase lá, né? Agora falta uma distância de Santa Helena e Guapi pra chegar a 28 km. É. Também não trouxe comida, né? É. Tem que botar uma balança ali pra sarar. O ruim é que não tem internet, pra traçar a rota aqui pra lá. Aí tem que achar a duta, achou a duta, vai embora. É, ué. Eu perguntei ele se a gente vai continuar por dentro do ar. É, vai ter bastante tempo pra perguntar aqui, pra baixar essa nave. Já vai estar lá aí. Amanhã? O carro dele é bom, né? É. Pode, se demorar a carregar, ele vai sumir, viu?